todo mundo aguardando a noiva. A noiva já chegou, gente. Inscreva no canal, deixa o seu like, se ativa o sininho aí. Agora vai ser a saída da noiva, tirando foto. Ali. O pai deve ser aquele ali, né? Tá ansioso para entrar com a sua filha. Aqui, registrando tudo, em Paratybe, Avenida Lindolfo Collor. Agora ela vai sair agora, né? O fotógrafo tá tudo ali. Vamos sair. Tirando foto. Já tá saindo a noiva. Obrigada por estar assistindo até o final. Assista até o final. Deixa o like. Se inscreva no canal aí, gente. Me ajuda. Aos poucos eu volto aqui, tá bom? Muito obrigada. É a noiva. Aqui, na igreja aqui, de Fátima, Nossa Senhora de Fátima. Tá vendo? Casamento aqui. Ali está a noiva, só aguardando a entrada dela e do pai. As damas de cerimônia estão ajeitando o vestido. Agora vai entrar.